Beleza, Fala aí, pode gente. se preocupar. Beleza, hoje estou trazendo aqui o começo da série aqui do A Procura do Trickshot aqui com Proteja os o inscritos. objetivo. Estou aqui com o Reflex, Ô louco, meu! Essa pele. com o Space, Bahia, com o Sage, Ronaldo. Não fala com o nada. Gabs e com o Luquinha aí. Bora tentar pegar o nuclear. Viva o Acre! Olha o cara lá em cima, mata, mata. Uma parada, hein? Ai, matei, chapada. Nossa, quer dar trickshot aqui, esqueci de colocar mãos ligeiras aqui. Puta que lama, merda. Dá um trick scope, dependendo da secundária, dá pra dar um trick suave, Não, a mano. secundária é shotgun, velho. Ai, fudeu então, Ai, mano. matei mais um. Vai de boa no chão. É, mais um, Eleste. Vai lá pro sua side Tinha logo. um cara nosso respawn. E aí, então. Logo depois lá em cima. Eu tô no spawn deles aqui. Ah, tá... Nossa, os dois estão tá lá em cima, velho. Tá ali, ó. Tá ali, tá aqui, tá peuba. Aí, Sai último, último, daqui. último, último. Será que sai? Será que sai primeiro? É. Ah. Mais fez. Ô louco, meu. Tá pra mim, Pixival. É bom sim, BR. Trocar de classe aqui. Eu que morri, tá pra avisar. Tomei logo na fuça. Caraca, nenhuma classe tô de mãos ligeiras, velho. Ali também, vai, deu medo. Pegar um 5 on screen agora. Um colátero. Nossa, hoje eu não consigo pegar trickshot não, vai ter que ser com vocês mesmo. Olha a classe. Nós representa. É tudo nosso, tá ligado, né? Fechadão com a NASA. Ó, os caras ali na piscina. O cara na cozinha, o cara na cozinha. Tô bem, né? Na piscina ou na piscina? Cadê o cara? Achou que achasse aqui. Ai, esse cara tá ali. Tá certo. Olha, o cara lá na casa do Suicide tem, mano. Eu tô com o Sérgio aqui. Eita, lag. Ai, tomei. Highlander, embaixo de você, mano. Nossa, velho. Embaixo da onde? De você. Sim, estou falando americano agora, sim, americano. É, tô Que susto, velho. Ai, caralho. Ai, caralho, tô preso aqui. Matou mais um. O cara deve Dá estar aqui tipo embaixo. alto, Quem tá vivo comigo? Caraca, que susto, mano. Vai, é teu. Matou? Ah, mano, matou varado, velho. Ele tá lá na piscina, Vai, Luquinha. Vai, Luquinha. Vai. Aqui, ó. Poxa, não entendi isso aí. Também não entendi, mas tudo bem. Olha. Vai lá pro negócio, uma velho. Tipo, estratégia. Sobe em cima da casa, porra. Estratégia. Estratégia. Estratégia de jogo. Estratégia. Tá do ovo do cara, um ovo. Guardando fumaça. Nossa. Ostentação dos ovos. É, aqui ostenta ovo. Vai, né? Fosse combate. Olha qual é o Z-Map, hein? Fica vendo. Não. Tá pensando que você é eu? Nossa, esse cara pegando código. Esse cara sonha em louco de aparecer lá. Já sabe que toma. Eu Ai, não! Tem dois caras aí na casa. Vem, eu atirei no cara, não pegou, não. Luquinha, à sua direita, mano. Nossa. Ah, Leon, falei? Ai, droga. Ó o filho, ó o filho. Três netocando. Caraca, eu tô tipo. Mano, parece o cara do bagulho ali aqui dentro. Ali o cara! Nossa, mano! Eu olhei pro cara umas 5 vezes, velho. Eu não tinha visto, te juro, mano. Te juro, não tinha visto o cara, mano. Nossa, mano. O cara tá chegando de. DSR com a Coca, tá em mano. Cima, Reflex. Dá o wallbang, Claudião. Não, ele já vazou de lá. Opa! Mais ou menos.
Atrás da filha, mas já está tudo bem. Morreu. Ah, vai se fuder, mano. E ela tá puxada. Sobe na casa, sobe na casa, sobe na casa, lixo. Nem tá lagado o bichinho, tá ligado? Ah! Ah! Bichão! Olha esse cara, mano. Eu não vi esse cara, velho. Nossa, mano. Sniper de tiro de pedreiro, cara. Nossa. Bom, eu particularmente eu vendi o play a jogar Minecraft depois dessa. Né? Vou jogar Crossfire agora, falou. É bom ficar todo mundo na casinha ali, ó. Vou jogar um Counter Striker, né? 1.6. Não, 1.2. Point Black. Ai! Tomou! Nossa, o cara tipo, vai tipo dar uma ei, varada. Dá pra nós tomar trilateral aqui, facinho. Sim, mano, você quer tentar tirar varada já, mano. Foi mesma hora, eu não pude fazer nada. Desculpa, caralho. Nossa, olha o cara, velho. Habilidade. Nem camperando. Localizar e destruir. Matei 5, só agora. Matei 2, mano. Matei 0. Caraca, quase me ficou quase possível fazendo esse mapa, na moral. Nossa, eu fiquei fudendo. Ninguém vem na B, velho. Eu tô na B também. Ah, do time inimigo, por isso que daqui eu vou meter o rushada. Ué, eu não sirvo. Calma aí, eu tô metendo rushada no spawn deles, falta 2. Ó, relaxa, matou um. Vou matar 2. Mentira, só matei 1, o outro tá aí, mata. Vou matar, é trick. Ai, puta que me pariu! Cadê o cara? Eu mato o cara, o troço me mata. O troço? Fico indignado com essas coisas. Fala assim, abestado. Abestado. Acertou? 360, sinistrão. Ainda deu triple smoke ali no final. Oh my god. Top, filhão, sinistrão. Aí, já foi já, pode parar com o gameplay, já acertou já. Já vai que eu botei no controle aqui pra ele voltar normal. Nossa, tem cara aqui embaixo, né? Ai, caralho! Ai, cara, é pra você. Passa, Fante. Mata! Vou pelo meio aqui de novo e vou dar a volta nesse. Vou olhar, andar agachado pra não morrer de novo. Vai no. Mas. Nossa, a gente tem que perder isso aqui, só pra dar aquela relembrada lá. É só pra ficar positivo na próxima. Sim. Mais um e é Trick Scope. Trick Scope? Ah, é trick. É trick, nossa, eu acertei o cara. Ele tá lá na piscina. Trick shot. Caralho. Deixa ele vir mais pra cá, mano. Aí onde ele tá não dá pra acertar, velho. Ah, sim. No escopo é uma fação. Olha que lindo. Nossa, velho. Que lixo, mano. Tinha dado nem o bolt da sniper, mano. Da que pariu, mano. Ali tá na bomba, hein. Tá com você de choque. Que porra foi isso? Tá com uma choque aqui atrás. Sem sair do lugar. Porra, de novo, mano! De novo! Nossa, velho! Não, tinha mais é que morrer mesmo!
Aí, né, depois você corta tudo que aconteceu agora, tá? Senão você vai perder uns 100 inscritos. Nossa, vai perder pra dentro. Nossa, olha o maluco todo lagado também. Aí, já que veio agora. Já não tem certo. Ai, caralho, isso foi foda. Tava grudado o boneco? Pulava? Como que vai ser o título da gameplay? Ah, vai ser a procura do trick shot com os inscritos. Colocar a procura da piroca. Aí, ó, já tomou. Tinha que estar com mãos ligeiras. Na próxima, coloca já mãos ligeiras e grava duas. Nossa, cara, tá brigão. Vão ser duas partidas por app? Matei um! Sim, já. Migrando no host. Até esse dois cara corre, velho. Vai te lavar, cara nojento. Ficou engraçado ali o Space tenta dar o trick. Três vezes e eu não pulo. É problema de Wi-Fi isso aí. Ah, é. É que a conexão do vizinho não tá muito boa, tá? Mais um aí, por favor. Por obséquio. Aí, o cara já pula. No bem, dá nossa, trick na bem então, pelo menos lá é mais fácil de pular, velho. O cara tomou no bem. Tá aqui o cara, tá aqui o cara. Eu não consigo correr, mano. Que merda, velho. Eu vou tomar aqui, ó. Se liga, o cara vai puxar seu andarim. Não, traz ele pra B, que aqui é Trickscope, mano. Trickscope. Vamos ver o Space. Ai, que pariu. Trickscope aí. Cadê o cara? Depois que me mata, ele fica fazendo isso. Não, e depois que me mata, né? Porque eu não parei nenhuma final. Quando eu paro, acontece isso. Ô, defusa a bomba. Nossa, a gente perdeu o jogo, velho. Nossa, velho. Ó, você tá ligado que todo filme tem aquelas bancadas. A gente não conseguiu, vamos tentar em outra tela aqui. Ver se consegue acertar um trick nesse episódio aí. Tá foda, o Space aqui é todo lagadão. Pra variar. É porque mora na Bahia, entendeu? É claro. Olha assim. Obtidas. Aí, voltei. Ô, caralho. Aí, voltando aí, gente. Novamente aqui agora no Express, aqui com os mesmos membros que tava participando ali da primeira ali no Rage, que rolou aquele trick shot top. Caralho, meu controle descarregou, mano. Calma, meu controle descarregou. Pariu, só acontece coisa ruim comigo, velho. Ah, morri. Puta que pariu, mano. Batei. Ele já era. Ah, calma aí. Ah, último. Ali, ai, caralho. Tô bem hitmark, velho. Tô em cima do trem, mano. Eu sou do norte. Ele vai subir aqui, ó. Tá subindo. Ai, caralho! Cadê ele? Tá na casa. Tá na sua esquerda. Nessa casa aí. Aí, ó. Vai que dá pra acertar, hein, agora dá. O cara tá descendo, tá? Arma fora! Não. Nossa, pulei pro outro lado, velho. Eu não posso. Ai, cara! Tá me dando tiro. Valeu! Ô, cara, nossa, velho! Pulou pro outro lado, dá um bem. Ai, meu Deus. Verifiquem o tempo. Só resta você. Complete a missão. Temos a bomba. Ah, cara, fica dando setup. Contato. Ele aqui. Nossa, velho. Bom trabalho pelo cara. Cara, fica dando setup, para. Tem que acertar na raça, filhão. Fora. Pô, vocês estão tudo quietos, falando alguma coisa aí, ó. Olá. E aí? Churro. Eu gosto de churros. Gosto de churros. Dois amigos meus me dão join. Os dois do clã. Você é um sem amigo da porra. Sem amigo é foda. Ó, vai me matar aqui. Tô sentindo. Tem um cara que... Não, ele dá join porque tem amigo, né? Se tivesse amigo. Só tem eu como amigo? Dava join.
É, você é amigo do Soré, velho. Nossa, velho, SMR, mano. Aí tem dois aqui, né? Matei. Nossa, CG caiu, velho. Ai, meu Deus, não acredito. Ai, filha da puta. Não, fica de boa. Meu Deus, velho, o Leaf me deu uma rasada. Então vamos reiniciar o play aqui, peraí. Só. Só. Fuzilem eles. Ah, balista não curto muito não, deixa eu trocar de arma. Destruam os objetivos. Cargas obtidas. Prepara. Eu também me demabando. Agora eu vou acertar um spawn shot aqui e quero ver as reactions. Nossa. Nossa, matei o cara lindo. Ah, eu morri. Tomei. Nossa, os dois já... Sempre tomam. Ó, oh, bateu mais um, já era, hein? Cadê o cara? Nossa, o trem vai passar. Meu Deus. Ai, eu não lembro da pantera. Ui! Cara, vocês estão todos morrendo, velho. Tá atrás de você, mata. Ai, caralho! Aí, atrás. Tô falando. Só não tá um. Ô Space, fala pra esse moleque sair daí, mano. Seu culo aí, velho. É, eu tô falando, mas não sai, tão fodido. Até aqui também. Tá bosta, cara. Acertou, cara. Mano, que vontade de pular o chute. Eu tô sem artifícios pra dar trick aqui. Tô com a arma, se puder. Ô! Meu telefone toca! Ah, cara, não deu setup. Oi. Ela fica no ar, pega o choque, ela vai fazer duas vezes e atira. Vou matar o cara mó feião aqui, tá dando setup, cara. Nossa, mano, consigo dar. Acertou? Não, eu matei normal porque dá. Não, o cara tá dando setup, mano. Mata melhor, velho. Nem. E ainda esse cara fica parado, é mais difícil ainda pra eu acertar, sem maldade, mano. O Anos. Tá difícil, tá difícil. Tem que ser na raça. Proteja um objetivo. Raça robô negra. Ela vem de arte forte. Recarregada, ser simpática. Nossa, ele tá em tudo que tá zoado, hein? Tá? Droga. Ai, caralho. Tinha um peixe velho do caralho. Quem tá me vendo aí no vídeo? Não, ah, olha o cara onde tava, velho. Deite lá. Vamos ver, Space. Aí! Em cima do trem. Morre atropelado. Eita, nossa, puta, velho. Nossa. Que cagado da porra, mano. Carai, mané. Ali, tá ali no canto, Space, eu acho. Aí, ó. Boa. Deite mark. Nossa. É uma rodada, mas ainda não acabou. O Space que dá hitmark, cara, que mata na pistola, tá ligado? É? É que é só que eu tenho. Execution parece uma pistola de faixa. Reflex caiu, foi? Nerf. Defendam os objetivos. Reflex saiu. Ele caiu. Mira reflex. Todo mundo parado na base, não manda mensagem aqui. Deve ter caído. É um reflexo que tá paradinha. Modificando! Pensa da leste, cheguei mais. Ah, olha a cara, já tava ali já, velho. Olha a mira da habilidade agora, ó. Peguei. A tela da habilidade. Ai, carai. Nossa! Eu fiquei com um encurralado. Vou ter que demonstrar a habilidade. Vou ligar o hack aqui, calma aí. Valeu, como é que... Nossa, Lucas, tu é cego, velho. Ameaça avistada. Fica atrás de você. Tô vindo a passarela do outro lado lá. Atrás, já era. Que porra é essa? Ô, liga aí pro reflexo, ele caiu. Eu vou te chocar na bomba. O cara pegou minha arma.
Ou quem é o host? Liga pra ele. Tá, vou ligar. Nossa, tá lagado pra caralho. Localizar e destruir. Nossa, eu sou o host. Ele tá offline aqui no... No bagulho. Oh, o Miata tava querendo participar, mané. Agora ele me respondeu. Mané, Ai, deu um instante. Eu ia matar vocês. Dá uma coisa pra vocês, mano. Nossa, cadê esse cara? Lá no final. Eu sou muito ruim pra dar trickshot, velho. Se fosse o Felipe. Ê, camperzinho. Caraca. Bomba armada. Vai, Space. Atirador eliminado. Vai, corre! Nossa, velho! Ah, não! Nossa, que mal! Tô com medo, tentou pular aí dentro. Ele tava na sua frente. Nossa, cara, abriu bem antes ainda, velho. Voltei. Opa! Ó, vacilo, mano. Aí, gente, quero pedir muito obrigado a todos que participaram aqui do vídeo, que foi o Reflex, o Gabs, o Space, o Luquinha e o Seiji, que caiu aí na segunda partida. Tudo nosso. Valeu aí, gente. Se curtiram o vídeo, dê um like, um favorito. Quem não é inscrito, se inscreva no canal aí. Fui!